E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos, sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? Estamos aqui novamente porque a gente veio fazer um vídeo que a gente já queria fazer há muito tempo, né? Exatamente. Que é... Velocidade 2 do WhatsApp, tá tudo bem. Que é um vídeo analisando o Pinterest da Sarah J Maas. Especificamente na parte de A Corte de Espinhos e Rosas. Justamente porque ela vai fazer a série, a gente já tem vídeo aqui comentando sobre essa série, inclusive. Tem de elenco perfeito, tem da gente comentando, né, as nossas expectativas para a série. Eu vou deixar no card aqui em cima pra vocês. E hoje a gente vai analisar as imagens que ela pegou meio que de referência para cada personagem de A Corte de Espinhos e Rosas. A gente vai ver e tudo mais, vai ver se a gente gosta, se a gente não gosta. Então deixem aqui nos comentários o que vocês acham também, sempre com muita paz, harmonia, amor, porque a gente só tá aqui conversando, tá? Aproveitando pra falar que no vídeo de Elenco Perfeito, a gente acabou se embananando com a Amiren e a gente resolveu pegar outras personagens pra fazer ela e a gente vai falar elas aqui. A gente só repensou e realmente vocês falaram, a gente viu que a gente... tem que colocar outras personagens com descendência asiática pra poder fazer essa, pra poder fazer a Amiren. Porque a gente falou que a gente não lembrava, que a gente não tinha nenhuma descrição no livro, mas tinha, a gente que não lembrava. Era uma descrição sutil, mas ela tava lá e a gente que no calor da emoção leu, passou e fomos. Exatamente. Eu escolhi, é porque assim, a Amiren, ela tem uma alma mais velha, né? Então, quando eu leio o livro, eu não consigo imaginar ela, tipo, muito jovem, sabe? Adolescente ou, tipo... Ou mesmo assim com uns 30 anos, 20, 30 anos. Eu não consigo imaginar ela assim. E por ela ser muito carrancuda, assim, e ser muito, sabe, fala o que quer na hora que quer, essas correta, coisas assim, eu só consigo imaginar a Sandra Oh fazendo ela. Sim, a Cristina Yang do... Eu acho ela perfeita, gente. Perfeita pra Amiren. E, meu, ela, assim, ela já é mais velha, mas ela passa por uma... Ela é super conservada. Ela tem super... 50 anos. Ela... E eu acho que ia ficar muito legal se tivesse ela, uma mulher mesmo, mais velha, e o Varian, que é o que fica com a Amiren, ser mais novo. Mesmo, sabe? Tipo, ter uns 30 anos assim, sabe? Exatamente, ele tem uns 30 anos, eu acho que ia ficar legal e ia mostrar esse tipo de relacionamento com a mulher mais velha e o cara mais novo, assim. Que isso é, tipo, super positivo. Eu acho que ela seria perfeita, a perfeita Amiren. Eu pensei, eu gostei. Eu sei, ela é perfeita. Mas acho que eu gosto mais da minha. Porque eu assisti a Sense8, né? Quem assistiu ainda... Uma curtida já. Nossa, e eu gostava muito daquela... É que eu não sei falar o nome dela. Eu tive que pesquisar, gente. Eu amei ela na série. Eu acho que ela era muito forte. Ela era aquela coisa séria. Mas ela também lutava pra caramba naquela cena que ela incorporava outra pessoa. Gente, ela era sensacional. O nome dela é... Beidona. Beiduna. Beiduna. Duna Bey. Vai estar aparecendo na tela pra vocês. Não sei como fala, não sei o jeito certo. Mas, gente, ela é coreana. E assim, eu acho, ela é assim que eu imagino, é daquele jeito, assim, aquela coisa, aquela séria, dá as alfinetadas e fica lá bem feita. E a outra que a gente tinha comentado também, que eu tinha comentado com a Maria, era a Pum Clementife, que é muito difícil de falar. A gente falar o nome dela, se é Pum, acho que é Pum. Acho que é Pum Clementife. Eu já coloquei ela no elenco perfeito de Crescent City. Se você ainda não assistiu, eu e a Mayara fizemos, eu vou deixar no card aqui em cima pra vocês. E ela é, tipo, muito boa, eu acho. Ela costuma fazer alguns filmes mais de comédia, mas eu acredito muito que se ela pintar o cabelo de preto curtinho, seria uma ótima Amiren pra gente. Não, mas é aquele Esquadrão Trovão, ela tá, tipo, muito badass. E no Guardiões da Galáxia, ela tá, tipo, muito cômica. É, então, por isso que eu vi que dá pra você ir de, tipo, 8,80, sabe? E dá pra ela fazer um Amiren legal. Sim, é até legal explorar um papel diferente do que ela tá acostumada a fazer. Eu acho que ela seria maravilhosa, assim, ela funcionaria. Tá, agora a gente vai tascar o pau na Sarah J Maas. Agora a gente vai analisar o Pinterest da Sarah J Maas. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo, ativa o sininho de notificação e se inscreve no canal, pelo amor de Deus. Vamos chegar a 10 mil inscritos até o final do ano. Se inscreve, manda pros amigos, compartilha em todos os lugares possíveis nessa face da terra. As redes sociais estão aqui embaixo pra vocês. E bora pro vídeo. Então... Só dar uma explicada. Pra quem, tipo, esse Pinterest da Sarah é o perfil oficial dela mesmo. Isso. E ela, tipo, coloca as ideias, as inspirações dela pros livros. Então, cada tem uma pasta pra cada livro. Tanto que dá pra ver aqui que tem de Crescent City, tem de Trono de Vidro também. Sim. Twilight, eu só não tem umas sei coisas. Se ela eu acho que ela faz tempo que ela não atualiza. Que você vê, tipo, 3 anos, 2 anos. Mas tem, tipo, por exemplo, um Crescent City que tá 10 meses.
É. Então, né, mas, gente, a inspiração mas a corte de espinhos e rosas tá um ano. Mas por quê? Porque ela vai fazer a série. Chamas, não. Ah, por Chamas Prateadas, tá. É onde ela pega a inspiração pra escrever os livros. Só que assim, a série também acho que nem isso aqui, ó, pode ser uma Gwen. É verdade, tá. Ai, que maravilhosa. Ai, meu Deus. É muito bom, eu achei incrível ela ter isso, porque nossa, parece que a gente... E ela tem ainda, tipo, de lugares. Então... Olha isso, muito cor de primaveril. Nossa, não é e tem coisa que ela não, mas escreve. Eu acho que essa deve ser... Aonde que ela escreve? Deixa eu ver, tem um... Calma. Tem que ver quando que foi só. Calma, vamos ir lá no final? Vamos. Daí a gente vai analisando, porque no final deve ter uns comentários. No final tem comentário. Tem. A Mayara é a pessoa que já está curiosa. É que quando eu descobri isso, eu falei, o quê? Meu Deus, tem 1.300 postagens. Eu achei muito legal. Cara, se você é autora, faça isso. Deve... Esse é o lobo. Obviamente. Já temos o lobo, a ideia do lobo. É uma coisa meio hobbit, uma coisa meio... Será que essa vai ser a ideia da cabana da feia? Ah, não é possível. Não é uma cabana. Mas o que seria isso aqui? Cativeira da Cia. Eu acho que é só pra ter uma ideia. De repente eu falo assim, pode ser eu assim. Eu acho que a portinha que a feia entrou pra passar pra... Será, gente? Que não ela não tá pensando é no que é. Gente, já... Olha, mas é exatamente assim que eu imaginei, ó, a criatura do Mara, corpo. Você imagina coisas demais. Ah, eu imagino mesmo. Quem é esse? Deve ser o Lucy. É vibes, entendeu? De repente é uma pessoa que poderia ter essa estética. Tá. Pô. Esse é o Naruto. Aí, ó, tá vendo? Tumbling maybe. Ai, que comentário dela! Ah, legal! Mas não é o comentário dela. É sim! Ah, esse foi enviado por ela, tá vendo? Enviado por Sarah J. Maas. Mas esses não foram, entendeu? Ah, tá. Esse enviado por Sarah J. Maas. A máscara, entendeu? É, mas não foi ela, foi ela, sim. Daí tá escrito Gorgeous só. Mas a máscara, ela salvou. Essa foi ela que postou. Pra Palácio do Rise. Na corte noturna. Eu sei, eu tô muito alegre. Não é como, tipo, entrar na cabeça dela. Eu achei isso o máximo. Tipo, ela devia ter visto isso parece lá. Parece aquele... lá em cima, né? Na onde, tipo, a feira fica no começo. Exato. Na corte noturna. Nossa, eu imaginei muito isso mesmo. Esse também, né? Não foi comentado por ela. Que tu também... seria, tipo, como a corte primaveril. Imagino mais ou menos assim. Eu também imagino assim. Uma coisa meio francesa. Eu imagino um pouco mais grandioso, talvez. Né? Palácio assim. De Versalhes. É. Sim. Batalhas. Aí, ó. Corte Primaveril, uma vibe assim, né? Um campão aí. Eu imagino isso aqui também, né? Corte Primaveril. Aí, ó. Primavera. Imagina, isso aqui é Amaranta? Deve ser, né? Olha, que bonito. Eu quero desse. Achei lindo, gente. Olha. Oh. Foi daí. Nossa, esse foi legal. Esse olho me deixa um pouco incomodado. Beauty and the Beast. Aqui é total, né? Ever just the same. Ever just the same. Será que a Sarah J. Maas fica assim, tipo, na hora de dormir? Eu vou só pra esse aqui. Eu acho que é assim. Gente, alguém usa o Pinterest de outra forma? Aliás, todos os meus sonhos estão no Pinterest. E sabe o que eu acho engraçado? Que, tipo assim, ninguém que eu conheço produz conteúdo no Pinterest, mas mesmo assim, tem muito conteúdo no Pinterest. Meu Deus, Chara de MS. Chara, meu Deus, Chara. Chara de MS. Verdade, né? Aí, ó, esse é. Enviado por Chara de MS, Tamlin. Nossa. Eastwood. Ah, vai te captar. E ele? He's so tall. Nessa é do clipe. He's so bad, but he does it so well. Ah, acho ele bom também. Ele é filho do Clint Eastwood. Mas ele tá mais velho do que um Tamlin. Eu achei que ele mais velho. Mas eu não acho. Eu tô feliz, porque é melhor... É um vai por adolescente. É, do que por adolescente. E outra, eles têm que parecer mais velhos do que a Fairy, por exemplo. Ah, essa eu gostei. Eu gostei. Achei que podia ser outro. Mas esse daí, ele entrega. Dá um nome. É esse mesmo, né? É ele mesmo. Scott Eastwood. Meu Deus, se a Sarah J. Maas manda um desse, eu tô seguindo ela, eu já fico só com assim, ó. Pá! Não. Deve ser só o corte do cabelo. Nossa, pode ser o corte. Tá escrito Cassian nesse. Não gostei, gente. Não achei Cassian nada. Achei mais Tamlin do que Cassian aqui. Mas a cara de criada, leite vibe, campeira. Vibes. Mas não tem vibe, Cassian. Não tem vibe, Cassian. É, forte. Então, olha aquela... Jason Momoa tem vibe, vibe. Mas o Jason Momoa, não, como que vai... Não, se for esse Tamlin, podia ser o Jason. Eu vi um desses dias no grupo de Acotar que eu gostei. Foi o primeiro que colocaram lá que eu gostei. E por que você não marcou a gente? Ah, porque eu passei reto. O Cassian? É. Eu acho que eu vi. Eu acho que eu vi também. Uma vibe Azra. É, uma vibe Azra. Você imagina que não vai aceitar ser o Azra? Não vai. Esse vídeo é tão surdo, né? Esse vídeo é muito... É tipo... Austin Zenere.
Rodolfo Martínez. Ela podia comentar em tudo que ela sabe. É, ela podia comentar, ela podia falar assim... Rising? Today, Adrug, Cassian. Outra parte. More. Nossa. Nada a ver. É. Nada. Nossa, amor, é bota a... tudo pra jogo. É a Marissa do DLC. 20 chicote. Ah, não é essa? Algema. Corda de alpinista. Cassian. Não vou negar, não. É. É um Cassian, um bom Cassian. É um... Você quer dar ponto negativo, cara. 20 chicote. Calma, calma. Gratíssimo. Sarah J. Maas! Ela que postou! Cassian. Nossa, mas nada a ver com o Cassian, né? Tipo, mas a vibe... O sorriso. Ai, gente, aqui tem uma carinha muito de... Não, mas... Menino limpinho, menino criativo. É, eu acho que ele tem uma cara mais bota de... Bota uma tatu bruto. E um cabelinho. É. A carinha dele. É, talvez caracterizado seja bom. Tipo, lá, sempre um ursinho. Nossa, quando eu era criança, eu sempre quisava sempre um ursinho feliz. E ela não, é enviada por Sarah J. Maas e não me põe o nome do personagem pra nós saber. Eu gostei de algumas coisas que eu vi, mas de outras não. A gente analisou, mas se vocês quiserem ver mesmo as nossas ideias de atores e atrizes que a gente escolheu pra um possível remake, assim, de Acotar. Remake não, um live action. Um live action de Acotar. Filme. A gente já fez um vídeo do elenco perfeito de Acotar, tá aqui pra vocês. No card aqui em cima e na descrição também. A gente escolheu os personagens, mas não, tipo, baseado no elenco inteiro. A gente escolheu o que mais combinava, até porque a gente acha, eu acho pelo menos que só vai ser ator desconhecido. Ah, pelo menos a maior parte. E é subjetivo demais também, né? Porque, tipo, por exemplo, ela que é autora salvou umas pessoas que a gente achou nada a ver. E às vezes também tem as adaptações, tipo, pode ser uma fêmea negra, pode ser... Outra, também tem a caracterização, né? Às vezes a gente acha que a pessoa não é apta para entregar o papel, só que vai uma caracterização boa. E ela entrega, né? E é o que a gente sempre aponta. Atores bons. É independente da aparência, assim. Porque se for, por exemplo, um Rice, que não seja extremamente lindo, mas se ele entregar na atuação, ele entrega. Ele faz um bom Rice. Para ele. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente só conversou aqui, bateu um papo, fez graça e é isso. Um beijo. Você sai de casa já, né? É. Fica aqui fazendo... Um beijo e até a próxima.